Olá pessoal, neste vídeo vou falar de quatro recursos que, de uma forma ou outra, são muito parecidos entre si. Eu vou falar do gravador de áudio, do áudio, o recurso fale a palavra e o recurso ditado. São bem simples, muito simples de serem configurados. Vamos falar então sobre eles lá na página do H5P. Em exemplos e downloads, nós temos então o recurso ditado, em que o professor vai colocar um áudio seu e o aluno vai precisar escrever o que está sendo falado naquele áudio. Outro recurso que nós vamos comentar é o de fale a palavra. Consiste em que o professor escreve ou faz uma pergunta. E o aluno, com o identificador de áudio do seu navegador e da sua webcam, no seu notebook, enfim, vai reconhecer o que o aluno está falando e, a partir do que o professor parametrizar como resposta correta na linguagem específica, seja português, seja inglês, alemão, francês, enfim, o navegador e o recurso vão fazer o reconhecimento dessa voz e verificar se está correta ou não. Recurso fantástico. O outro recurso aqui interessante que nós vamos abordar também é o gravador de áudio. O gravador de áudio, ele está embutido em alguns outros recursos como uma ferramenta de gravação de áudio mesmo, mas ela não está integrada ainda na gravação desse áudio, na captação automática e no armazenamento para posterior avaliação do professor. Ele tem esses itens basicamente evidentes ali no recurso, mas ainda essa ligação não está acontecendo. Eu imagino que logo o pessoal vai fazer uma atualização para que isso aconteça. Mas eu vou dar alguns exemplos de possibilidades de uso do gravador de áudio. E por último, eu vou mostrar um recurso que nem consta nessa lista aqui, que é o recurso de áudio. E ele está lá na nossa listagem dentro do Moodle. E ele é interessante porque ele constrói um player. Você carrega um áudio e ele transforma esse áudio num playerzinho, né, com o local para você dar o play, o pause, enfim, e que você pode posicionar isso em livros, questionários ou qualquer ponto do seu curso. E o professor pode, por exemplo, fazer um podcast a respeito de um determinado assunto. Então vamos lá falar sobre cada um desses recursos agora. Para a inclusão de um recurso H5P, reforçamos aquele passo habitual: página do site, banco de conteúdo. Para adicionar o recurso, basta encontrá-lo aqui na galeria. O primeiro deles que eu vou comentar é o recurso áudio do H5P. Que é esse aqui. Ele não está nem na lista do h5p.org. Não me perguntem por quê, mas ele está aqui na relação dentro do nosso Moodle. Ao adicionar o recurso áudio, quais são os parâmetros que o professor precisa trabalhar? Bem simples, são bem poucos. Primeiro, ele vai dar um nome para esse recurso. Aqui, o professor vai adicionar o áudio. E o interessante é que você pode colocar se for um áudio que esteja num outro local, numa URL externa, pode ser colocado aqui essa fonte, né, o endereço dessa fonte de áudio, e pode carregar, por exemplo, áudio do WhatsApp, que é nesse formato aqui, pode ser carregado perfeitamente. Este áudio, após o upload, você vai poder escolher na hora da reprodução se você quer um player minimalista, completo ou transparente. Eu gosto de deixar completo. Existem algumas situações aqui, como qualquer recurso da H5P, que você pode trabalhar com as questões de termos nos botões, enfim, que requerem tradução. Boa parte dos recursos já estão todos traduzidos para a língua portuguesa, mas às vezes algum aspecto que ainda não esteja em português, você pode trocar. Ao invés de play áudio, tocar, por exemplo. E aí o professor pode customizar o nosso playerzinho que já vai aparecer. Então os passos são muito simples. O nome
do recurso, carregar o áudio e escolher a forma do tocador deste áudio. Vou salvar aqui para que a gente possa ver o resultado. Então, isso aqui é um áudio, né? Vou dar um play aqui. O tema desta semana é redes de aprendizagem. Então, olha só. Esse áudio de 5 minutos e pouquinho pode ser inserido em qualquer ponto da sua disciplina. Depois eu mostro a importação disso lá no curso. E vamos para o próximo recurso. O próximo recurso que eu vou abordar aqui é o Speak the Word, ou Fale a Palavra. Eu venho aqui e encontro o recurso lá na letra S. Clicou aqui então para adicionar. Ao adicionar o recurso, abre-se então uma tela de metadados que o professor precisa preencher. Quais são os elementos importantes aqui? Primeiro deles, qual é o título do recurso? E aí eu preciso descrever o que se é para fazer. Por exemplo, eu coloquei aqui como eu falo a palavra professor em inglês. Poderia ser em francês, alemão. E aqui eu coloco qual é a resposta correta. Por óbvio, essa resposta correta precisa estar vinculada também a essa linguagem de entrada da fala, né? As duas precisam ter coerência. Eu posso colocar e personalizar o feedback. Se o aluno falar a palavra incorreta, eu posso colocar: ah, está incorreto, tente novamente. Ou parabéns, resposta correta. Eu posso customizar ou deixar o que está aqui como padrão. Como qualquer recurso H5P, você precisa verificar também se tem algum tipo de parâmetro aqui que não esteja no português e se sua intenção é que esses parâmetros estejam em língua portuguesa. O professor pode mexer aqui à vontade, à vontade. E o que mais que é interessante comentar a respeito deste recurso? Depende de o aluno ter um dispositivo de entrada de voz, microfone, ou a compatibilidade do seu sistema operacional lá no celular, quando ele entra no Moodle para realizar esta atividade. Depende do navegador, depende das permissões que o aluno dá para o navegador acessar recursos da máquina, seja do computador ou seja do celular. Então tem que usar o recurso com cautela, verificar se todo mundo conseguiu. Então não vai usando isso como uma atividade avaliativa já de cara, sem medir essas possíveis dificuldades que o aluno pode sentir. Basta clicar em salvar e o recurso ele fica dessa forma aqui. Como eu falo professor em inglês? E aqui o aluno vai apertar para falar. Teacher. Então, está funcionando. Vamos para o próximo recurso. O próximo recurso a ser abordado é o Audio Recorder, ou gravador de áudio. Venho aqui e procuro o recurso. Clico em adicionar. A tela de parâmetros é bastante simples. Basta um título. Neste caso, vou colocar algo bem genérico aqui. Fale sobre o eletromagnetismo. Aqui o professor pode colocar uma descrição do que pode ser feito e tal, mas ao contrário do que o senso comum, pelo menos atualmente, nós podemos falar a respeito deste recurso aqui, ele funciona apenas como um gravador de áudio. Num primeiro momento parece que ele não tem uma serventia, mas eu posso dar algumas dicas de uso. Por exemplo, quando você faz a inserção de um recurso como esse dentro de uma tarefa de envio, por exemplo, você coloca as instruções e pede para o aluno: ah, fale o que você entende por eletromagnetismo. Aí o que que vai acontecer? O aluno não vai precisar buscar na internet ou no seu celular um recurso de gravação de áudio, daí pegar este arquivo e colocar no computador, do computador carregar para o Moodle. Quando você coloca o gravador de áudio, o aluno ele entra no gravador de áudio, grava o seu áudio e o recurso já fica disponível para você fazer o download. E aí com o download desse arquivo você pode então fazer o upload no recurso tarefa. É claro, são dois passos distintos que têm que ser realizados, mas é uma possibilidade de uso deste recurso. Então, vou colocar aqui na descrição e vou salvar.
E esse gravador aqui, basta o aluno clicar. Eu entendo sobre este conteúdo que, etc, etc, etc. O recurso aqui já ficou pronto e o que eu acabei de falar já está disponível ali, olha só. Eu entendo sobre este conteúdo que, etc, etc, etc. Aí o aluno consegue fazer o download desse arquivo já em Wave. E pode então carregar numa tarefa do tipo envio de arquivo. Depois eu mostro isso na prática quando eu carrego lá no curso. Essa é uma possibilidade de uso. Vamos para o próximo recurso? O último recurso a ser abordado neste vídeo é o ditado. Então eu venho em adicionar aqui e vou lá na letra D e pego o recurso e clico em adicionar. A tela de metadados deste recurso é muito simples. O nome que você vai dar para o recurso, a descrição do que você quer, e eu coloquei aqui hora do ditado. Escreva corretamente as palavras. Aí eu venho aqui, eu coloquei uma palavra apenas, né, que posso adicionar mais frases aqui. Então, olha só, posso colocar uma descrição adicional, posso também colocar, se houver a necessidade, de uma mídia, um vídeo ou uma imagem que o aluno pode observar. Aqui é muito interessante que o professor, eu vou excluir aqui o que eu já tinha colocado, o professor ele pode carregar o arquivo de áudio, assim como eu fiz no Fale a Palavra, e eu posso colocar a URL também do local onde esse áudio está hospedado. E o que é mais interessante, o Audio Recorder que a gente acabou de comentar, ele está embutido neste outro recurso. Aqui fica bem fácil, o professor não precisa recorrer a nenhum gravador de áudio adicional e grava direto aqui no recurso. Então, uma facilidade imensa. Vou gravar aqui a palavra inconstitucionalissimamente. Inconstitucionalissimamente. Posso ouvir se saiu certo. Inconstitucionalissimamente. Se tá ok, eu clico em inserir. Tá aqui. E eu posso até colocar uma amostra de som mais lenta para o aluno. Aqui, então, eu já deixei a palavra escrita corretamente. Aqui, neste caso, eu estou trabalhando com uma palavra, mas eu poderia estar trabalhando também com uma frase com diversas palavras. E aqui eu posso trabalhar com ranges de acertos. Por exemplo, se eu erro a grafia em mais de um ponto da palavra ou se eu erro mais de uma palavra dentro da frase, eu posso dizer assim: ah, o aluno acertou até 50%. Ah, preciso estudar mais. O aluno acertou de 50 a 100%. Muito bom. E o professor pode trabalhar com ranges aqui. Ele pode adicionar mais alcances, dizer que aqui é de 0 a 40, aqui é de 40 a 100. Enfim, o professor pode trabalhar ou pode não preencher nada nessa parte de feedback. Toda a parte comportamental de quantas tentativas o aluno pode realizar nesta tarefa e, enfim, outros parâmetros aqui que o professor pode dar uma olhada com calma, mas o professor pode deixar mais ou menos com esses recursos pré-definidos aqui do H5P, que vai dar tudo certo também. E aqui embaixo nós temos aquela questão. Se for do interesse do professor, trabalhar com aqueles termos que ainda não foram traduzidos. Nesse recurso, por exemplo, o botão verificar está check. Você pode trocar por verificar. O botão repetir, ao invés de repetir, ele está em inglês. O professor pode trocar também ou pode manter esta configuração do jeito que está. Feito isso, basta salvar. E aqui o aluno, lá na hora da atividade, ele vai colocar aqui para escutar. Inconstitucionalissimamente. De propósito, eu vou escrever essa palavra de forma incorreta, né? Vou pedir para ele checar aqui. Ele fala, ó, cometi um deslize aqui, né? Mostre-me a solução. Aí ele vai colocar lá certinho o que que é, como é que é escrita esta palavra.